participando do combate feminino do Money in the Bank. Já estão no ringue. Saudação aí para Beck Lynch. Temos Trish Stratus, Zoe Stark, Zelina Vega, Io Sky e Bayley. Diferente dos rapazes, do lado feminino, parece que teríamos aí algumas alianças. A Bayley, Zoe Stark e Beck Lynch. Bem, bem-vindos a esta reunião de superestrelas. E todas vocês terão a oportunidade de subir a escada, tirar a passada. Todo mundo sabe, ninguém quer escutar você falando. Chega. Esses idiotas já sabem o que acontece. Olha, eu já venci o Money in the Bank antes. E eu sou a única aqui que já venceu o Money in the Bank. Então, deixa que eu controlo as coisas aqui. Porque eu sou a grande favorita, né? Ou talvez a Io. A Io também pode ser uma favorita. Que a melhor mulher vença. Shizuka, I am so olha, sick estou cansada of damage control, do damage control desrespeitar todas as outras mulheres. Okay, look, we have olha, Becky Lynch. Temos Becky Lynch. Okay. Alguém? Someone who I respect. Que eu respeito. I mean, you've done it all. Você já conseguiu fazer tudo. Except win menos the money in the bank vencer o Money in the Bank. We have, wait, então, wait, we have Zoe, the temos groupie. Zoe. É? And then we have e temos Trish Stratus. Right? Yeah. É. Yes. A legend. Uma lenda viva. Que também nunca sequer participou de um combate como esse, não tem nem ideia o que fazer. E querendo ou não, você tem eu, futura Miss Money in the Bank. É, podem achar o que cai, mas vamos dar risada. Olha, eu não quero escutar nada mais de você, vou dar uma chinelada. Que isso? É. Estás falando com a pessoa errada. Porque eu garanto todos vocês que eu e o Santos vamos vencer o combate feminino e masculino. Vamos levar as vitórias para o LW. Olha, você é uma idiota. Ah. Vamos, eu vou vencer. Nós que vamos vencer, nós que vamos vencer, viu? Olha, garotinhas, parem. Na verdade, estou vendo um bando de garotinhas sonhadoras. E, claro, porque vocês precisam de mim para salvar a divisão feminina. Porque eu não sou mais uma garotinha como vocês. Eu sou uma mulher. Na verdade, eu sou a melhor e a maior mulher a já pisar no ringue da WWE. Você está certo. Esse será meu primeiro combate no Money in the Bank. Mas vencer é meu sobrenome. Quando fizer história sábado e conquistar o contrato do Money in the Bank, sabe o que vai acontecer? Vocês todas irão dizer obrigado, Trish, por esse momento histórico. E você, Beck Lynch. Agora, I can't really call eu you a little girl. Não posso chamar você really garotinha, woman, nem posso chamar você mulher, porque você é o cara ou o que seja. Agora vou dizer uma coisa. Quando tudo acabar, você será o cara suficiente para dizer Trish obrigado, Trish? Nossa, Becklet soltou o braço na Trish Stratus e começa a confusão no ringue. Mas era lógico que isso ia acontecer. Olha as parcerias já se formando. Zoe Stark
junto com a Trish Stratus de um lado, Bayley e Sky do outro. É o que a gente se espera nesse próximo sábado. Puxão de cabelo, grito. A gente vem aqui, produz o ringue, coloca escadas, pastinhas lá em cima, seu Roberto Figueiredo. Pensando assim, um momento de confraternização. Até chinelada, tá correndo. Zelina Vega indo pra cima da Bayley. Opa, não levou a melhor sobre a Zelina. Bate o rosto gelhada em cima da Bayley. Parece aí o Sky. E é isso que nós teremos sábado no Money in the Bank. Cada uma por si no sábado, depois das parcerias. Todas elas querendo vencer o Money in the Bank. Que é isso! Um strike do lado de fora. E a Becky Lynch agora mostrando. Sábado vai ser assim. A escada colocada. Chegando ao topo, tirando a pasta do gancho com direito a beijinho. Miss Money in the Bank. É, se depender da Becky Lynch, esta história terá esse fim. Seis superestrelas em busca do contrato de ouro do Money in the Bank.